Seja mais uma vez bem-vindo ao Estudo da Lição. Estamos estudando o livro do profeta Daniel por meio desse guia. E hoje, na lição 6, estudaremos da arrogância à destruição. É um tema oposto ao da semana passada que falava do orgulho à humildade. Sim, na semana passada, Nabucodonosor, apesar de ter sido humilhado, provado e testado, ele se arrependeu e ele reconheceu o domínio de Deus. E o desfecho foi um desfecho feliz. Na lição desta semana, Belsazar escolheu outra coisa, ele escolheu mal. Ele era arrogante e orgulhoso, permaneceu arrogante e orgulhoso, e a cidade de Babilônia foi conquistada e Belsazar morto. É o tema de hoje. Antes, porém, quero trazer aqui um recado. Algumas semanas atrás recomendamos a leitura dos Testemunhos para a Igreja. Muitas pessoas perguntaram: Tiago, o que são esses nove testemunhos? Pois então, hoje trouxemos aqui os nove testemunhos. Olha: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. São nove livros da autoria de Ellen White. Ela escreveu sobre diversos temas aqui, que fala sobre namoro. Casamento, evangelismo, é, construção de clínicas, tratamentos de saúde, conselhos para os jovens, conselhos para os pastores, conselhos para as mulheres dos pastores, conduta cristã, fala sobre é, como plantar uma árvore, tratamentos de saúde, o que, que você imaginar é tratado aqui, inclusive profecia. Então, recomendo essa série para que você possa se aprofundar ainda mais. Aquela série. É, conflitos dos séculos é uma série básica ela comenta a Bíblia né ela é uma série digamos para evangelismo. Essa série aqui ela é voltada para a igreja com temas aprofundados. São artigos como se fossem artigos de revista. E você compra isso aqui lá na Casa Publicadora Brasileira, na CPB. Você pode ler um por dia. É interessantíssimo ler com a família. Eu lembro quando a minha mãe comprou. Isso aqui chegou numa sexta-feira lá em casa. E aí ficamos a sexta e o sábado disputando aqui. O número um, inclusive, começa com Ellen White fazendo a sua autobiografia contando. Olha, eu nasci assim. É, foi isso, né? Você fala assim, olha, ah, eu não gosto de ler compilações, né? Compilações são quando é, os editores pegam vários textos sobre o mesmo tema e montam um livro. E você pergunta, de onde que isso aqui foi compilado? Qual que é o original? O original está aqui. Quase todas as compilações que você já viu, elas têm a fonte nos nove testemunhos para a igreja. Então eu recomendo aqui, mais que sugiro, recomendo, faço votos para que você adquira isso aqui e leia. Ah, não tenho dinheiro para adquirir. Está gratuitamente disponibilizado na internet, no site e egwwritings.org. Então acesse lá. E faça o seu estudo. Vamos para a suplementação histórico-geográfica. Na semana passada vimos o Império Neobabilônico, de 609 a 539. Nós vimos ali a dinastia dos monarcas do Império Neo Babilônico. Hoje vamos falar sobre o Império Medo-Persa, de 539 a 331. 539 é a transição entre o ouro e a prata, entre o leão e o urso. Vamos ver isso aqui mais à frente, né, sobre esses animais, no capítulo 7. Agora, 539 é a queda de Babilônia e Ciro, agora ele assume a hegemonia do Oriente Próximo, ou do Oriente Médio, como dizemos hoje. Vamos lá, como que começou isso aqui? Deixe-se ele era um juiz e ele organizou, ele reuniu as tribos da média. Seu filho, Fraorte, deu sucessão ao seu projeto de poder e também é o responsável por ter conquistado os persas. E os persas eram uma outra tribo, um outro povo, e ali os medos, que eram mais fortes, subjugaram os persas, ok? Filho de Fraorte foi Ciáceres, e aí você já ouviu o nome dele quando ele se une a Nabopolassar, pai de Nabucodonosor, para derrotar a Síria. Os dois estiveram juntos na queda de Nínive e na batalha de Arã. O filho de Ciáceres foi Astiages E Astíages tem uma filha chamada Mandane. E aqui há alguns relatos muito interessantes no livro História de... Heródoto. Heródoto é o pai da história. Nos conta ali que, por causa de alguns presságios, as entrega Mandane para se casar, não com um outro medo. Não, essa era a ordem das, das coisas, né? Não. As Tinges entrega sua filha para se casar com persa, porque ele estava com medo do que poderia nascer da sua filha. E ela então. É entregue a Cambises. Né? Se casam. Quem era Cambises? Era da linhagem dos nobres persas. Era filho de Ciro I, que era filho de Teispes, que era filho de Aquemenes. Por isso, eles são chamados de os Aquemênidas. Então, aqui, esses né, reis de azul são os reis da Média, e os reis verdes, dos quadros verdes, são os reis da Pérsia. E agora, nós temos um casamento aqui entre medos e persas. Vamos, antes de falar quem nasceu deste casamento, colocar ao lado a dinastia dos caldeus, né? Terminando ali com Nabonido e Bel em 539. E ela termina por causa de quem? Olha ali, quem nasceu dessa união entre Mandane e Cambizes? Ciro II, ou Ciro o Grande, que governa de 550 a 530. E em 539, o seu exército conquista a cidade de Babilônia. Isso aqui é o tema do nosso estudo. Como que aconteceu isso, Tiago? É o que vamos explicar agora. Olha só, temos aqui Nabonido, esse outro representando Belsazar, e aqui na Medopérsia, Ciro. Ciro estava ampliando o seu domínio, Ciro estava aumentando os limites do seu reino, e ele começou a assustar a Lídia, Babilônia e o Egito. Os judeus estavam alegres, é claro, porque lá em Isaías 44, 45, está escrito que Deus levantaria um homem chamado Ciro, ele libertaria o seu povo. Que digo, de Jerusalém, será reconstruída e o templo será fundado. Ciro, aquele que vai secar as águas, né? Que digo, aos mares e as águas, seca-te. E aí Ciro vai sair. Nós vamos ver isso aqui na lição, como é que aconteceu essa história? Mas tá lá em Isaías 44, 45, né? Creso, rei da Lídia. Ele começou a se assustar com as conquistas de Ciro e ele falou assim: Babilônia e Egito, vamos nos unir. Que esse rei aí da -Pérsia, ele é muito forte, ele é muito destemido, ele é ousado, né? Vamos fazer uma tríplice aliança. Se Ciro atacar qualquer um de nós, nós vamos sair em defesa um do outro. E aí Creso, ele ataca Ciro. E Ciro vai com tudo para cima de Creso. E a batalha termina meio empatada, Creso retorna para a sua capital, esperando que Ciro também retornaria para Ciro, para a sua, né? Mas Ciro não descansou. Ciro vai e invade a Lídia quando Creso menos esperava. Vamos ver isso aqui no mapa, olha. O que, que foi que a Medopérsia fez? Ela bocanhou ali a região da Anatólia, o, o reino da Lídia. Era o urso mordendo as costelas. Quantas costelas o urso do capítulo 7 de Daniel ele tem na boca? Três costelas. Quem são essas costelas? Lídia, Babilônia e Egito. Lembra que o urso também está com um lado mais alto que o outro? Então, um lado mais alto é o lado dos persas. O lado mais baixo é o lado dos medos. Por quê? Porque Ciro tem o pai persa. Então ele dá o golpe no avô Astiges, então ele fica, ele une o império que é dos persas mais fortes sobre os medos. Império Medo-Persa. Mas vejamos aqui o que aconteceu depois que a Lídia foi conquistada. Havia uma cidade chamada Ops e havia um general de Ciro chamado Dario. Houve uma batalha na qual Nabonido e Belsazar pelejaram contra as forças de Ciro, comandadas ali por Dario. E acredite, né? Babilônia perdeu. Então, Nabonido foi ao sul buscar reforços e Belsazar voltou para Babilônia. O que Belsazar faria em Babilônia? Ele deveria fortificar os guardas, forjar mais escudos e espadas, vigiar muito bem, treinar. Né, a sua infantaria, treinar estratégias, estar preparado porque o inimigo estava fora dos muros de Babilônia. É isso que qualquer rei sensato faria. Mas não Belsazar. O que foi que Belsazar fez? Belsazar deu uma festa. Olhe só! Daniel capítulo 5 nos diz que Belsazar deu uma festa para os seus grandes, né? E ele serviu muito vinho, muita comida, e eles então iniciaram uma orgia, como era costume no mundo antigo. E ali no meio Belsazar mandou trazer as taças dos tesouros que Nabucodonosor havia buscado lá no templo em Judá. E aconteceu algo muito terrível, vamos ver daqui a pouco. E o inimigo lá fora. Mas Belsazar dizendo que eu nunca vou ser derrotado, eu nunca vou ser conquistado. A minha cidade tem muralhas tão fortes, muralhas tão íngremes, muralhas tão espessas, muralhas tão altas, que o inimigo não vai conseguir transpô-las. E mais, nós estamos aqui sustentados pelo rio Eufrates, não vai faltar água, não vai faltar peixe, nós vamos poder plantar e colher coisas aqui dentro. Estamos tranquilos, pranto nunca veremos... De ter. Veja só como é que era a Babilônia. Aí está uma planta baixa, né? Você vê o Rio Eufrates passando por entre Babilônia e formando uma espécie de um fosso ali ao lado do muro. Temos aqui essa linda imagem retratando Babilônia, a joia dos povos, uma cidade realmente magnífica. Veja aí a grandiosidade do Rio Eufrates, dando sustentação à cidade de Babilônia. Veja então. Darío ele cerca Babilônia enquanto Belsazar estava lá no seu banquete. E os soldados de Ciro eles desviam o curso do rio, enfraquecendo o fluxo das águas do Eufrates que passava por dentro de Babilônia. Os soldados então marcham. Nas águas, com as águas ao joelho, com facilidade para caminhar, eles conseguem transpor as muralhas, porque o rio agora não exercia aquele papel de proteção, ele já não afastava tanto, as águas já não estavam mais tão poderosas, eles penetram dentro da cidade, porque. Os grandes oficiais estavam juntos com Belsazar naquela orgia, distraídos no banquete. Os soldados rasos não oferecem muita resistência e Babilônia foi conquistada. Naquela mesma noite, Belsazar foi morto e ali Dario se apoderou do trono de Babilônia. Na ele tenta fugir. Mas possivelmente encontrou as estradas, as rotas de fuga bloqueadas e ele teve que retornar à Babilônia. E ali, alguns dias depois, Ciro chega até Babilônia. O que, que Ciro faz com Nabonido? Ele envia Nabonido lá para Carmânia, uma província da Medopérsia, para que Nabonido né, fosse um governador, fosse um administrador ali de alguma parte do império Medopersa. OK? Então, quem estava lá em Babilônia, os cativos de Judá e Ciro, né, liberta os cativos, está lá no primeiro capítulo do livro de Esdras, conforme vimos na lição da semana passada. Ciro então fica sendo o imperador Medo-Persa e o rei de Babilônia, Dario, ele vai desempenhar um papel no capítulo 6 do livro de Daniel. Vai ser semana que vem essa história. Então, fique conosco para você entender o que acontece. Apenas lembrando, Ciro, ele é o imperador de todo o império, e Dario é o rei de Babilônia. Vamos agora adentrar na lição propriamente dita. Parte de sábado diz que, embora Nabucodonosor tivesse levado muito tempo para aprender a lição, pelo menos ele aprendeu. Já o seu neto, Belsazar, não aprendeu. Não aprendeu nada. Parece que há pessoas que veem um exemplo nos pais, nos avós, nos amigos, mas não aprendem. Que terrível, meu amigo, se isso está acontecendo com você, essa lição é para você mudar de vida hoje, agora. Vamos para a parte de domingo: o banquete de Belsazar. Leia Daniel capítulo 5, 1 a 4. O que Belsazar fez de tão grave? Como isso revela o seu verdadeiro caráter? Lembra lá no capítulo 1 de Daniel disse que Nabucodonosor, ao invadir Judá, ele trouxe os utensílios sagrados que eram utilizados no templo para a Babilônia. E o que Nabucodonosor fez com esses utensílios? Colocou no templo do seu Deus. Ó, vão ficar guardadinhos aqui num local sagrado. Mas Belsazar, não. Na hora da bebedeira, ele mandou os seus servos buscarem aquelas taças. De ouro ele falou: agora eu vou beber nas taças do Deus de Judá. Em um tom de desafio, em um propósito de oposição, em um propósito de desrespeito para com o Deus de Israel. Então, o que ele faz que revela o seu caráter? É exatamente isso. E aqui, ó, compare as suas ações com Apocalipse 17, 4 a 6. O que tem lá em Apocalipse 17? Olha que interessante! Achava-se a mulher vestida de púrpura. Quem é essa mulher? Babilônia, e de escarlata, adornada de ouro, de pedras preciosas, né? Tendo na mão um cálice de ouro transbordante de abominações, e com as imundícias da sua prostituição, relembra uma cena de orgia e bebedice. 5. Okay? Na sua fronte, achava-se escrito um nome mistério. Babilônia, a grande mãe das meretrizes e das abominações da terra. Então vi a mulher embriagada com o sangue dos santos e com o sangue das testemunhas de Jeová. E quando eu a vi admirei-me com grande espanto. Veja só o paralelo: Babilônia está sempre ressurgindo, né? Babilônia foi destruída lá, Babel, Torre de Babel, Gênesis 11, ela foi destruída. Depois ela ressurge no Império Babilônico, lá na época de Amorabi. Aí Ela é conquistada, mas agora ela ressurge de novo e ela é destruída. Mas no fim dos tempos, ela também ressurge de um modo espiritual. É esse paralelo que Apocalipse faz. Como já falamos, o estudo da Babilônia literal lança luz sobre a Babilônia espiritual. Eu separei outros dois textos aqui. Olha, Apocalipse 18, 6 a 8. Dá-lhe em retribuição, como também ela retribuiu, pagar-lhe em dobro, segundo as suas obras. E no cálice que ela misturou bebidas, misturai bebidas dobrado para ela. Sete, quanto a si mesma se glorificou e viveu em luxúria, dá-lhe em igual medida tormento e pranto, porque diz consigo mesma: Isso é Babilônia, estou sentada como rainha, viúva não sou, pranto nunca hei de ver. Isso aqui é o que a Babilônia literal com Bel estava fazendo: eu sou rei, eu nunca vou ver tristeza. Isso aqui é, Babilônia é inexpugnável. Olha, olha o oito, por isso em um só dia sobrevirão seus flagelos. Isso aqui faz eco de quê? De Isaías 47, 7 a 9. Ok? 7 a... Isaías 47 fala da Babilônia literal. Apocalipse fala da espiritual. Agora, ó, Apocalipse 16, 12. Olha isso aqui interessante. Derramou Sexto a sua taça sobre o grande rio Eufrates, cujas águas secaram para que se preparasse o caminho dos reis. Que vem do lado do nascimento do sol. Tendo Babilônia como referência, o nascimento do sol é o Oriente, é o lado da Medo-Persa. Então, aqui no livro do Apocalipse, diz que o Eufrates espiritual, que dá sustentação à Babilônia espiritual, será seco. Assim como a Babilônia literal estava apoiada no Eufrates literal, ela tirava o seu sustento, água, irrigação, alimento. A Babilônia espiritual também está sustentada no Eufrates espiritual. E lá, o que foi que o rei que vinha do Oriente, que é Ciro, o que Ciro faz com as águas do Eufrates? Ele seca as águas. Está lá em Isaías 44, 45. Ele seca as águas, desestabiliza a Babilônia, ele muda a relação da cidade com o rio e ele conquista a Babilônia. E aqui no Apocalipse é a mesma coisa: a relação do rio com a cidade será modificada, olha. Derramou o sexto anjo a sua taça sobre o grande rio Eufrates, cujas águas se secaram, para que se preparasse o caminho dos reis que vêm do lado do nascimento do sol. Isso aqui é Jesus, porque Ciro, na Bíblia, ele é um Messias, ele é um Gido, ele é um tipo de Jesus. Ele representa os reis que vêm do lado do nascimento do sol para libertar o povo. Assim como Jesus virá, isso aqui é a volta de Jesus, para libertar o seu povo. Que bonito isso! Babilônia será subjugada, e o nosso rei Jesus vai nos levar de volta para Jerusalém, a nova Jerusalém. Okay? Fizemos aqui um bom paralelo e vimos que os reis profanos, isso aqui é a principal qualidade, a resposta da pergunta: Belsasar era profano. E os profanos serão abatidos pelo sopro da boca de Deus. Segunda-feira, lê Daniel 5, 5 a 8. O que aconteceu? Porque o rei reagiu de modo tão aflito? Estavam todos ali na festa, altas horas da madrugada, bebendo, comendo, né? Quando de repente uma mão misteriosa aparece. Uma mão sem braço e começa a escrever na parede. E todas as pessoas viram aquela mão. Aquilo não era uma ilusão de quem está bêbado, não, eles viram. E para muitos a cachaça passou, porque os joelhos ficaram trêmulos. Eles ficaram com os rostos pálidos, com medo porque sabiam que estavam fazendo coisa errada. Então Belsazar rapidamente ordenou que os magos e astrólogos fossem consultados. Belsazar bem conhecia a história do avô. Belsazar sabia como o avô foi humilhado. Belsazar sabia a história da árvore. Belsazar conhecia a história da fornalha. Belsazar conhecia, ouviu sobre o sonho do capítulo 2. Mas ele não teve o mesmo apreço por Daniel, ele foi consultar os magos e astrólogos. Ele não aprendeu muita coisa com a experiência do seu avô. E ele prometeu o terceiro lugar no reino para quem conseguisse decifrar a frase. E por que ele prometeu o terceiro lugar no reino? Porque ele era o segundo. Nabonido era o primeiro, ele era o segundo, e obviamente. O mais alto cargo que ele poderia oferecer era o terceiro lugar. Os magos nada souberam dizer. E aqui a lição faz uma citação de Isaías 29, 14. A sabedoria dos seus sábios perecerá, e a prudência dos seus prudentes. Se esconderá. Ora, por que a sabedoria dos sábios perecerá? Por que não é a verdadeira sabedoria? Porque a prudência se esconderá? Por que não é a verdadeira prudência? Infelizmente, muitas pessoas, como Belsazar, estão procurando a verdade na fonte errada. Não estão procurando as pessoas. Que podem falar com Deus, que revela mistérios, mas estão indo atrás de homens, confiando a sua alma a pessoas mortais, a sábios segundo este mundo. Veja o que Paulo emenda, né, em Coríntios. Onde está o sábio? Onde está o escriba? Onde o inquiridor deste século? Porventura não tornou Deus louca a sabedoria deste mundo? Nós poderíamos parafrasear aqui a realidade do mundo grego de Paulo, assim: ó, onde está o inteligente, onde está o teólogo, onde está o erudito deste século? Deus, Ele é uma pessoa que escreveu a Bíblia por meio de homens simples. Pedro era iletrado, outros profetas eram boiadeiros. Pessoas comuns, pessoas do campo. Jesus era pedreiro. Jesus. Teve a sua educação, não com os escribas e teólogos da época, mas com a sua mãe Maria. O que esse fato nos diz que todos podem se achegar à Bíblia em busca de orientação. Ah, Tiago, mas eu tenho dificuldade, eu preciso confiar em alguém. E muitas pessoas, em busca dos sábios deste mundo, dos teólogos, né, não querendo abordar o texto bíblico com a ajuda do Espírito Santo. Acreditam em coisas que não são escriturísticas. Por exemplo, muitos não sabem que existe um santuário no céu. Muitos não sabem que o sábado é o dia de guarda e que os mandamentos de Deus estão em vigor até hoje. Muitos acreditam na imortalidade da alma. Por quê? Porque há é doutores, eruditos, teólogos que pregam essas coisas. Então, precisamos abordar a Bíblia com simplicidade de coração, buscando o Espírito Santo. Porque o Espírito Santo vai nos ensinar todas as coisas. A Bíblia foi escrita por pessoas simples e com humildade Deus vai nos mostrar tudo. Nós precisamos viver de toda a palavra que sai da boca de Deus. Podemos ter ajudas, conselhos de pastores piedosos, de boas pessoas, mas precisamos ver o que está escrito, como os Bereanos que investigavam mesmo para ver se as coisas eram mesmo assim. Meu amigo, investigue se tudo que eu estou falando realmente é assim. Pode investigar o nosso suplemento histórico, pode investigar os textos bíblicos que lemos. É necessário que você faça isso para que você tenha a sua fé pessoal. Você não pode crer em mim como a sua consciência ou em qualquer outra pessoa. Você precisa ter o seu relacionamento pessoal com Deus. Precisamos viver da sola escritura. Cuidado com a sola filosofia, a sola teologia. Terça-feira, a chegada da rainha, no meio daquela crise, a rainha mãe aparece. Quem é essa rainha mãe? Talvez a mãe de Belsazar, filha de Nabucodonosor, que segundo Heródoto tem o nome de Nitocris. Então ela repreende ali Belsazar ali nos versos 9 a 12: Olha, nos dias de teu pai havia um homem sábio da corte, ele não está aqui mais trabalhando, não sabemos por quê, não sabemos por quê. Belsazar talvez fez pouco caso de Daniel, talvez Daniel também estava velho, idoso, aposentado, mas a rainha mãe falou: Olha, esse homem ele tem muitas qualidades, ele tem o um espírito dos deuses, sabedoria. Não é melhor consultá-los? Consultado, e ali Daniel introduzido à presença do rei, que a Bíblia diz que estava pálido, batendo os joelhos um no outro, e crise vai, crise vem para mostrar quem é quem. Daniel sabia de tudo o que estava acontecendo. Como que estava Daniel? Calmo e tranquilo. E então. Daniel vê a inscrição na parede, parte de quarta-feira. Havia ali algumas palavras escritas em aramaico. Aramaico é uma língua, era a língua utilizada no comércio internacional, a língua da diplomacia, e os sábios de Babilônia certamente sabiam aramaico. Como que eles então não souberam interpretar o que estava escrito? Porque eram apenas verbos. Era aqui, ó: mene, mene, tekel, passim", né? contar, contado, dividir, pesar, pesado, né? Os verbos ali com três consoantes. Então, o que, é que significava aquilo? E aí Daniel, ele lê os verbos e Deus lhe ilumina e ele entende, ele completa a sentença. Então, o que, é que aconteceu ali, ó? Contar o Deus o teu reino e deu cabo dele. É o Mene, Tequel, pesado foste na balança e achado em falta. Pérez dividido foi o teu reino e dado aos medos e aos persas. Porque Deus pronunciou essa sentença. Interessante observar as três acusações que Daniel fez antes da interpretação. Daniel, ele estava muito livre ali, ele fala algumas coisas de maneira muito direta a Belsazar. Primeiro, Sazar havia ignorado completamente a experiência de Nabucodonosor. Segundo, Belsazar havia utilizado os utensílios do templo para beber vinho e louvar os seus ídolos. Terceiro, o rei negligenciara dar glória a Deus. Deus não é mau. Deus não castiga. Deus ele permite uma prova para que você possa olhar para ele e reconhecer que o céu domina, para que você aprenda a humildade. Agora, como Belsazar teve muito tempo para aprender, ele não experimentou. Infelizmente, um dia a misericórdia de Deus termina, e os juízos, a ira de Deus, cai sobre as pessoas. E elas recebem a punição pelos seus próprios erros. Vejamos aqui o que aconteceu, quinta-feira, a queda de Babilônia. Leia Daniel 5, 29 a 31. Vejamos aqui. Então mandou Belsazar que vestissem Daniel de púrpura e lhe dessem uma cadeia de ouro ao pescoço e proclamassem que passaria a ser o terceiro no governo do seu reino. Muito tarde, isso aqui já estava nos acréscimos. Já não existia mais reino de Babilônia. Naquela mesma noite foi morto Belsazar, rei dos caldeus. E Dario, o medo, com cerca de 62 anos, se apoderou do reino. Então, segundo o historiador Heródoto, os persas cavaram um canal para desviar o rio de Eufrates e marcharam para dentro da cidade que não ofereceu resistência. Meu querido amigo, o que essa história pode falar para nós hoje? Veja aqui o trecho na parte de sexta-feira. A história das nações fala a nós hoje. Deus tem designado um lugar em seu grande plano para cada nação e cada indivíduo. Homens e nações estão sendo hoje postos à prova pelo prumo da mão daquele que não erra. Todos estão, por sua própria escolha, decidindo o seu destino. E Deus está superintendendo tudo para a realização dos seus propósitos. Todos estão escolhendo ou o caminho largo ou o caminho estreito. Você pode ter erros. Você pode ter nascido numa família sem oportunidade. Você pode ter sido criado de uma maneira mimada. Você pode ter sido orgulhoso. E você pode escolher ser um belo ou você pode escolher ser na boca do Você pode escolher o do orgulho à humildade, ou você pode escolher do, do da arrogância à destruição. A escolha é sua. A decisão é sua. Espírito Santo, a graça de Deus estão disponíveis aqui, mas que se apodere, sim. Se apodere da força de Deus e faça a sua escolha correta. Veja aqui o rodapé de quinta-feira: quais oportunidades temos para nos tornar familiarizados com a verdade? Quais oportunidades? Essa coleção aqui é uma oportunidade. Poucas pessoas estão lendo isso, isso que Deus enviou para o seu povo para alertar a sua igreja, seus testemunhos para a igreja. Queridos anciões, vocês estão lendo isso, chefe de diáconos, pastor, querido membro, irmã, muitas mulheres piedosas aqui, professoras da escola sabatina, você tem buscado orientação para se familiarizar mais com a luz por meio dos testemunhos. Eu separei aqui um dos testemunhos. Está lá no Testemunho, volume 1, um parágrafo para ler com vocês sobre a visão do anjo e das balanças. Veja lá, página 124, Testemunhos, volume 1. Vi um anjo com balanças na mão, pesando os pensamentos e interesses do povo de Deus, especialmente. Dos jovens. Num prato estavam os pensamentos e interesses que tendiam para o céu, no outro achavam-se os que se inclinavam para a terra. E nessa balança era lançada toda leitura de romances, pensamentos acerca do vestuário, exibição, vaidade, orgulho, etc. Ó, oh, que momento solene! Os anjos de Deus em pé com balanças pesando os pensamentos de seus professos filhos, aqueles que pretendem estar mortos para o mundo e vivos para Deus. Querido amigo, como Belsazar foi pesado, você também será pesado. Lá no santuário os anjos estão com balanças, pesando os nossos pensamentos. O prato cheio dos pensamentos da terra, vaidade e orgulho, Desceu rapidamente e, não obstante, peso após peso rolou do prato. Essa aqui é a balança de dois pratos, onde ela precisa ficar equilibrada, né? Com o peso referência e aqui ob o objeto em que você quer pesar. Na visão, ela está dizendo que o prato que representava as coisas do céu estava vazio. Agora, o prato que representava as coisas da terra possuía tantos objetos, tantos interesses, que quando o anjo soltou a balança, a balança se desequilibrou e aquele prato onde estavam os interesses terrenos caiu e as coisas que estavam amontoadas aqui se espalharam no chão. O que continha os pensamentos e interesses que se voltavam para o céu subiu ligeiro enquanto o outro descia, e ó, quão leve ele estava! Posso relatar isso pelo que vi, mas nunca poderei dar a impressão solene e vívida gravada em minha mente ao ver o anjo com a balança pesando os pensamentos e interesses do povo de Deus. Disse o anjo: Podem esses entrar no céu? Não, não, nunca. Diga-lhes que a esperança que agora possuem é vã. E a menos que se arrependam depressa e obtenham uma salvação, ande de perecer. Meu querido amigo, esse texto aqui não é um texto de evangelismo, isso aqui não é escrito para os de fora da igreja, mas foi escrito para os Adventistas do sétimo dia que se declaram vivos para Deus e mortos para o mundo. É por isso que esta série se diz Testemunhos para a Igreja. E como irmãos, Há anos estamos nos esquivando, estamos ouvidando de ler tão preciosa luz que Deus do céu nos mandou para a orientação, para a edificação da igreja, para a nossa salvação eterna. Querido amigo, cada um de nós será pesado nas balanças do santuário celestial. Belsazar foi pesado e achado em falta e você, qual será a sua sentença? O juiz se assentou e abriram-se os livros. Quem haverá de subsistir? Qual há de ser a decisão? Vai ser perdido o nosso caso ou encontramos a salvação? Diz a letra da música do hino: O juízo. Alguns serão pesados e encontrados em falta, mas outros, eu espero que eu e você estejamos neste grupo. Porque oro por cada um de vocês todos os dias. Para o outro grupo, Jesus irá dizer assim: Servo fiel, foste fiel no pouco, sobre o muito te colocarei. Entra no gozo do teu Senhor. Possui, pois agora o um reino, possui por, por herança o um reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Essa é a minha oração. Que nós possamos alcançar a misericórdia, sermos pesados e encontrados irrepreensíveis e sem mácula.